Olha o que eu vou passar hoje. É a toquinha, decoração, leãozinha, tá? A toquinha eu fiz no crochê. E vou mostrar como que eu fiz. Se você gostar e quiser fazer, o molde vai estar disponível abaixo do vídeo na descrição, tá? No link de molde. Ou você pega no grupo do Facebook STK Artesanato. Se você ainda não estiver participando e quiser participar, é só enviar a solicitação que eu te aceito lá no grupo, tá? Bom, quem já viu os dois vídeos anterior, já viu que eu passei o passo a passo da toquinha. Então, vamos já dar um pulinho aí para não ficar muito enrolado o vídeo, tá? Bom, o molde da toquinha é esse. Dobra o tecido, né? O tecido tá duplo dobrado. Recorta, tá? Então, eu recortei uma vez no plush, que é para fazer a parte de fora, e uma vez na malha de algodão, tá? Você pode usar microfibra, que nem eu já mostrei em um vídeo anterior, soft, enfim, tá? Ou tricoline. Então, eu recortei uma vez no plush, que é para fazer a parte de fora, e uma vez na malha de algodão, que é o forro da touca, tá? Bom, então vamos costurar aqui na partezinha da frente, tá? Por enquanto. E aqui no forro eu já costurei a parte da frente, atrás. Agora eu vou fechar e já vou deixá-la pronta, tá? Então agora aqui é só unir costura com costura e fechar aqui em cima. Então o forro já tá costurado, vamos deixar ele aqui. A orelhinha e essa partezinha para fazer aqui a juba dele, vou deixar no molde também, tá? Bom, para fazer a orelhinha eu usei duplo, tá? A malha de algodão, né? E o plush. Então eu coloquei duplo, risquei, costurei e agora eu vou recortar as orelhinhas. Aí é só virar a orelhinha, tá? Não precisa pôr enchimento, vira, faz a beirinha aqui, ó, dobrinha da orelhinha, tá? E dá um pontinho, tá? Então eu vou juntar aqui e dar um pontinho nas duas orelhinhas. Agora é a partezinha aqui da juba, tá? Bom, o molde eu fiz esse, aqui tem só cinco, mas são oito, né? Que vai ficar aqui, ó, quatro de cada lado. Então, você vai pôr, pra mim não mandar inteiro aí, você vai dobrar aí seu tecido que você vai fazer a juba. E você vai colocar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí depois você vem e completa, ó, tá? Então vai dar oito. Eu coloquei o tecido duplo, risquei e já costurei. Agora é só recortar. Já recortei, ó. Agora é só virar, tá? Você vai virando. Faz os cantinhos pra ficar um acabamento bonitinho. Olha se não tá repuxado aqui embaixo, tá? Olha, vai ficando assim, ó. Então, eu já virei, já fiz o acabamento de todos, olha, tá? Agora a gente vai centralizar ele aqui, arrumar ele e vamos passando uma costura, até para facilitar na hora de montar, tá? Passa uma costura mais ou menos espaço assim da caneta, depois da curvinha aqui, ó, tá? Passa uma costura de fora a fora. Já passei a costura, olha como que fica, tá? Bom, então agora vamos montar. Para fazer essa partezinha aqui, olha, da frente. Esse é o molde. Então eu cortei uma vez aqui na microfibra. Você pode usar também o velcro se achar melhor, tá? Então é uma vez e uma vez a partezinha da fuça, que esse é o molde, tá? Bem, então agora é só você centralizar aqui e passar uma costura, tá? Então eu passo uma costura só aqui. Aqui eu deixo para passar depois, tá? Olha, aí você vem e costura ele aqui em cima, tá? Então eu vou usar aqui, ó,
a linha marrom e vou costurar ele aqui. Ele fica bem na beirinha aqui, ó. Tá? Só que eu deixo aqui um espacinho que depois eu vou vir com a outra costura e eu vou passar aqui. Então, eu já costurei a partezinha aqui da fuça. Então, agora vamos montar. Então, essa partezinha aqui eu já passei a costura aqui na frente. Ficou isso aqui, tá? Agora vamos centralizar a partezinha aqui da fuça, tá? Vamos deixar um espacinho aqui embaixo. Centraliza e você pode alinhavar para passar a máquina ou só dar prender com os pontinhos, tá? Então você prende ele aqui e passa a máquina aqui. Já costurei, olha. Bem, então agora vamos a orelhinha, né? Vamos colocar a orelhinha, já tá aqui. Centraliza depois dessa costura do meio. Você deixa espaço de uns dois dedos, tá? Põe a partezinha clara assim, ó, pra baixo e alinhava, tá? Prende aqui com alinhavo, mais ou menos a distância dos dois dedos aqui. Já prendi as orelhinhas, agora vamos colocar isso aqui, tá? Bom, aqui você tem essa costura aqui do meio, você vai centralizar essa aberturinha aqui, ó, tá? Pra dar certinho. Aí vai ficar um, dois, três, quatro desse lado. Chegou aqui, você achou que a aberturinha não tá dando, faltou um pouquinho, é só você vir e abrir mais um pouquinho, tá? Às vezes aí no molde não tá aberto. Bom, então, um, dois, três, quatro, vai ficar aqui. E um, dois, três, quatro aqui. Por isso que é bom você passar essa costurinha aqui, ó, tá? Ela serve como referência, tá? Eu vou pôr aqui, ó, no meio dessa costura, que nem eu falei. Só que eu vou deixar essa costurinha pra fora aqui, ó, tá? Se você deixar ela pra cá, quando você virar a peça, vai aparecer essa costura. Então, você sabe que você tem que alinhavar em cima dessa costura, tá? Ou deixá-la pra fora, tá? Então, você vai pondo aqui, ó. E vem alinhavando, tá? Então, vou começar aqui. Olha, não tem erro. É só você centralizar aqui. E vem dando os pontinhos, tá? Ó. Tem a costura aqui, olha. Você vai estar pegando em cima da costura, tá? Põe a orelhinha pra dentro. E vem costurando, tá? Ó. Então, eu alinhavei esse lado, ó, até chegar aqui. Agora, a mesma coisa, vou colocar a orelhinha aqui e alinhavar esse lado. Só você centralizar aqui, tá vendo a costura? Costura, dá os pontinhos, deixando a costura pra fora. Olha. Aqui, olha, ajeita a orelhinha, costura pra fora, vem passando, olha. Vai ficar isso aqui. Isso aqui. Agora você vem e recorta esse excesso aqui, olha, tá? Deixa bem rente com a partezinha da touca para facilitar na hora de você costurar. Pegar como referência. Bom, agora vem, fecha a partezinha de trás aqui
da touca. Passa a costura aqui. Costurei. Olha, agora é só centralizar costurinha com a costura aqui da frente. Olha. Vai pondo aqui pra dentro. E agora não tem erro, olha, tá vendo? É só unir. Ó. Só unir. E passar a costura, ó. Olha. Vem costurando. Costurando. Finaliza aqui, ó. Passei a costura, olha. Agora virar pra ver como que ficou, tá? Olha. Certinho, tá vendo? Olha. Bem, agora é só você fazer com a linha, né? Pode ser a linha de bordar. É, aqui eu tô usando a linha marrom. E eu vou bordar aqui essa partezinha aqui da fuça, ó. É só entrar aqui, ó. Aqui eu faço um arremate para ficar mais reforçado. Ó, desço aqui, ó, tá? Vejo a altura que eu quero, saio aqui atrás. Volto aqui. E faço o detalhe da boquinha, tá? É só dar um pontinho aqui pra baixo. E depois aqui. Faço um arremate. Aí eu volto aqui, olha, faço a marcaçãozinha pra fazer o bigode dele, olha. Aí é só fazer três vezes, sai aqui, duas, volto aqui, ó. Três vezes. Aí eu já vou fazer esse mais para baixo. Olha. Vou sair aqui e fazer o arremate. E vou fazer a mesma coisa para o outro lado, tá? Sempre olhando para centralizar mais ou menos iguais do outro lado. Faz a marcaçãozinha dos olhos, tá? E você põe como você achar melhor. Esse aqui eu fiz bordado, mas esse aqui eu vou estar pregando botão, aquele botão que tem o passadorzinho embaixo. Tem umas pérolazinhas também, que é um botão de pérola também que fica bom. Então eu vou estar costurando esses botão. É só entrar aqui embaixo. Aí passa várias vezes para ficar bem reforçado. Vou fazer primeiro um arremate. E agora eu vou pegar o botão. Passando aqui várias vezes, ó.
já preguei os olhinhos, agora eu vou fazer a sobrancelha, tá? Se você quiser, você passa só um fiozinho aqui, tá? Só um traço e faz a sobrancelha, mas ele vai acabar ficando alto assim, olha. Então, eu prefiro o pontinho atrás, tá? Só voltar, pega um pouquinho mais pra frente. Volta aqui no começo. Mais um passinho pra frente. Olha, volta. Mais um pedacinho, sai embaixo e faz o arremate. Olha. Vou voltar aqui, ó, e já vou sair embaixo e vou fazer o arremate. E tá pronto, olha. Bem, então agora vou fazer aqui o detalhe pro pompom, que nem eu falei no outro vídeo anterior. Se você não quiser pôr, tudo bem, tá? Bom, então aqui eu virei, né, ó, fiz uma viradinha e passei uma costura, tá? No comprimento que eu achei aqui que já dá pra fazer os dois, tá? Ficou bem estreitinho pra você ter uma noção, o que cabe aqui é mais ou menos uma caneta, tá? Bem estreitinho mesmo. Então agora é só recortar. Ó. Vou dividir aqui no meio para fazer os dois. E cada pontinha eu costurei, ó. Essa aqui eu fechei, tá? E dessa também, que é para facilitar na hora de virar. Então agora é só você, ó. Só você virar aqui e empurrar aqui com a ponta da caneta, da tesoura. Vai virar o cordãozinho, tá? Agora é só fazer, pegar um círculo, né? Aqui eu tô usando a microfibra. Vou fazer o alinhavo em volta. Olha, coloca o enchimento, fecha, tá? Aí ponha a partezinha aqui do cordão, né? Seria o cordão, e faço o acabamento, tá? Então aqui eu vou fazer bem costuradinho e vou fazer isso para isso também. Bom, então agora é só centralizar aqui, olha, de cada lado, ponha eles aqui e prende com um pontinho. Vamos finalizar a toquinha. Bom, aqui é só pegar o forro, tá no avesso, a toquinha pro direito. Vamos pôr aqui dentro, frente com frente. Centraliza aqui a costurinha de trás, olha. Com a da frente, que eu já falei, mostrei nos vídeos anterior, e vem costurando, tá? Deixa o espacinho aqui atrás que a gente vai virar a toquinha, tá? Então, eu vou deixar aqui um espacinho, e aí eu vou pegando assim, olha. E vem costurando, ó. Olha. Aí vem costurando, costurando, todinha, tá? Então, ou seja, costura todinha até chegar aqui onde a gente deixou a aberturinha pra virar a peça. Já passei a costura total aqui, olha. E agora vamos virar a peça pra gente ver como que ficou.
assim. Olha o forro pra dentro, ajeita e que nem eu falei. Se você achar necessário, aí você vem e passa uma costura toda em volta, tá? Eu acho que não precisa, então eu não vou passar. Aqui é onde ficou a aberturinha, ó. Eu vou voltar aqui, acertar e passar uma costurinha. Fechar aqui. Passei aqui a costura, olha. E tá pronta a touquinha. Olha, o forro vai ficar isso aqui. Aí, para que ele não fique voltando, você ajeita aqui, olha. E dá uns pontinhos aqui, mais ou menos no rumo da orelhinha, ó. Pegando só a partezinha de dentro, tá? E finaliza. E é isso. Tá prontinho aqui a touquinha. Se você gostou, é só você fazer. E é isso. Eu espero que você tenha gostado. Não se esqueça aí de curtir o vídeo. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aí no canal para você não perder os novos vídeos que vem vindo aí. E é isso. Beijo, fui!